manda bem. É, esse jogo já foi mais divertido. Você era mais jovem. E mais burro. O que importa é que continua rápido. Porque peregrino lento morre. Um peregrino morto, eu sei, eu sei. Sobe aqui, vou te mostrar uma coisa. Nossa, cara, você ainda é forte. Valeu. Que bom te ver, Spike. Faz quanto tempo? Tempo demais. Mas não precisa ser piegas. Aonde vamos? Você vai ver. É incrível. O que é incrível? A maioria dos peregrinos não sobrevive 2, 3 anos na ativa. E você já está aqui há uns 4 anos. Continua vivinho da Silva. Você também. Eu sei, mas eu sou muito foda. É. Até parece. É sério. Eu queria ter tanta energia quanto você. Alguma pista nova sobre a Jane? O rastro sumiu depois de New Paris. Que rota você usou? Passando por Baines ou Gary? Baines, que espelunca. Uns 5 barracos de bambu e uma cerca caindo aos pedaços. Ninguém de lá ouviu falar dela. Olha ele. Uma colmeia cheia de mel. Não dá pra desperdiçar uma oportunidade dessas, né? Ah, nem pensar. Dá uma procurada. Com sorte vai ter camomila crescendo por aí. Você ficou meio tapado desde a última vez que a gente se viu, né? Mãozão. Vai funcionar. Lembra aquela velha herbalista que acompanhamos até a vila dela? Ah, é, aquela que tinha uma frase. Lembra? Camomila e mel são um verdadeiro presente. Combinar os dois te ajuda a ser um sobrevivente. Vamos, estamos quase chegando. É aqui, vamos.
Uau. Alguém tinha um cafofo da hora. Trancado. Vou tentar passar por aqui. Vai ver o outro lado. Pega qualquer coisa útil. Claro. Como é que... Tá tudo certo? É... Droga. Acho melhor ir cada um pra um lado. Por quê? Tô começando a me preocupar com você. E como a gente diz, quando começa a preocupação com alguém, é porque tá na hora de partir. Festa. Mas a essa altura o EGS já tinha perdido o controle do vírus há tempos. Vazio. Nada aqui. Não tem nada aqui. Como será que era o sabor do vinho naquela época? É isso que chamavam de arte?
Na dica de nada. Quem é seu voodoo? Não me parece estranho. Muito triste. Nada como uma festinha para comemorar o fim do mundo. Eles morreram fazendo o que queriam. Tomara que a gente tenha a mesma sorte. Eiden, eu quero ver lá em cima. Vai olhar o jardim, ok? Ok. Pelo menos tinha um ou outro. Ela era chique, hein? Querida Mary,
Desculpa por ter fugido de você. Quando o vírus converte alguém, dizem que a pessoa já era. Não pode ser verdade. Sei que você ainda tá aí, por baixo de tanta doença e sofrimento. Eu vou ficar com você. Chega de fugir. Meu Deus. Ei, Dan, vem cá. Vem ver uma coisa. Senta, meu amigo. Pra você. Presente? Um presente divino, mais especificamente. Acabei de encontrar o lado do cadáver do dono. Que seja mais útil pra você. Toma. Perdeu as notas. Olha que paladar mais sofisticado. Bebe aí. Quem diria que o fim do mundo seria tão pacífico? Pelo menos durante o dia. Verdade. Queria que o Crane tivesse visto isso. Quem? Deixa pra lá. Encontrei aquele cara pra você. Que cara? Para de fingir. Você virou um peregrino para achar o desgraçado. Waltz. Achei uma pessoa que conhece ele. O quê? E só me falou agora? Quando te dei a cerveja, tava na cara que era uma comemoração. O cara tá em Villador. Em teoria, ele sabe alguma coisa do Waltz. Villador. Então eu tô bem perto, né? Escuta, eu preciso te pedir um favor. Pode entregar isso pro Gary? Fica no seu caminho. Não gostam de peregrinos lá, mas pagam bem. E onde gostam dos peregrinos? Elas têm medo. Fazem o que podem pra sobreviver. Talvez. Mas quando precisam de transporte de meus infectados, então, eles vêm atrás da gente. Tá bom. Me deve essa. Ah, não só essa. E com relação àquele cara? Olha, eu falei com ele pelo rádio. Ele não me disse o nome. Parece que tá escondendo alguma coisa. Tá vendo aquela antena? Vai te ajudar a falar com o cara. Ele vai estar te ouvindo de madrugada na frequência de 140.200 MHz. Falei que daria um sinal em breve. Eu vou direto para a cidade. Não é simples assim. Era para Villador ser uma das zonas. Cidades cercadas nas quais a praga não fosse entrar. O plano deu todo errado. Mas a cidade conseguiu sobreviver, assim como a sua muralha. Mas o cara sabe um jeito de entrar. Entre em contato com ele. Ele vai te explicar. O que ele quer em troca? Ele não disse. Mas não pareceu ser o tipo de cara que faz nada de graça. Eu acho que esse tipo de cara não existe. Quê? Mas e eu? Você é um tonto que gosta de apostar corrida comigo e me faz sair perguntando sobre a namorada maluca. Opa, opa, opa. Ela não é louca. Jane só é meio... esquentada. E ela só se mete em confusão. Mas entenderia se... Ô, segura aí. Tá cedo demais pra esse tipo de conversa. Olhos. Eu ia dizer olhos. Lindos, cinzentos, grandões. Nunca vi ninguém ficar tão empolgado com olhos escuros. Porque não sabe de nada, quem dirá, sobre mulheres. Se bobear, você tá certo. Vai por mim. Eu vou achar a Jane. Vamos montar uma casa, morar nela. Ninguém vai fazer a gente sair. Eu vou parar de ficar zanzando por aí.
Que assim seja. E esse Waltz? Qual é a dele? É seu parente? Não. Nem de longe. Por que tá procurando ele? Vai me contar um dia desses? Sim. Um dia. Bom, deu pra mim. Quando eu te vejo de novo, hein? Daqui uns 2 anos? Talvez. Se cuida, tá? Espero que ache o Waltz. Ouça lá quem tá procurando. E lembra, 140.200 MHz. Na madrugada. Vou estar te esperando.